estamos de fato na reta final da transição planetária. E nesta transição, acontece também a ascensão em massa das almas que cumpriram o seu aprendizado. Todos os que aqui estão encarnados vivem a sua última experiência na dualidade. Esta existência vai determinar quem vai para uma nova Terra, ou seja, para um novo ciclo, não mais de expiações e provas, e quem ainda não está na frequência necessária para habitá-la de hora em diante. A troca das almas da Terra já está em andamento há várias décadas. Ao desencarnar, a alma que não está na vibração desejada não tornará a reencarnar por aqui. Então, muitos perguntam, para onde são levadas tais almas? Em textos anteriores, já foi citado que as colônias espirituais da Terra estão sendo esvaziadas. Obviamente, nenhuma alma que vai ser exilada poderá ir para lá. Seria um contrassenso. Então, elas estão tomando outro destino. Existem milhares de naves extraterrestres na atmosfera da Terra que estão recebendo tais almas. Após o acolhimento, elas são avisadas de que ainda não estão na frequência necessária para herdar a nova Terra. Consoladas pelos espíritos abnegados do auxílio, são orientadas para o que as esperam. Saberão então que deixarão a Terra a fim de concluir o aprendizado em outros planetas, ainda de provações e expiações. Após essa recepção nas naves, como já estão desencarnadas, são levadas ao astral do seu novo planeta. Não reencarnarão imediatamente como se acredita. Há todo um processo de adaptação energética antes. O perispírito, que é o corpo sutil da alma, ainda carrega as impressões das encarnações anteriores da alma aqui na Terra. É o perispírito que dá forma ao corpo humano da Terra. Então, ele precisa agora fazer ajustes na psicosfera do novo planeta e as adaptações do novo formato físico, condizente com a forma existente naquele planeta. Somente após tais adaptações é que a alma exilada poderá encarnar na sua nova morada. E então, recomeça tudo novamente. Aprenderá as mesmas lições que ainda não foram aprendidas aqui, e terá também o véu do esquecimento como na Terra. Apenas na primeira encarnação, a alma ainda terá vagas lembranças de um mundo muito mais evoluído, que ficou para trás. Estamos agora no momento final da troca das almas da Terra. Há muito movimento no astral do planeta. Não podemos saber os detalhes, mas acelera-se o processo. Os desencarnes aumentaram em 2022. Houve mais óbitos do que nos dois anos anteriores, quando houve o pico da Covid. Veremos neste ano, de uma forma mais clara, a remoção da maioria dos líderes mundiais. Exatamente aquela parcela híbrida reptiliana que faz parte da matriz dominadora. A limpeza, como já foi dito antes, está na sua fase final, que é aquilo que corresponde aos encarnados. Tudo o que não possui frequência de luz vai deixar de existir muito em breve. A aceleração já é visível. Basta ter olhos para ver e ouvidos para ouvir. O processo de ascensão e transição que a Terra está vivenciando é parte integrante de uma transformação mais ampla, que abrange todo o universo. Assim como a Terra, outros planetas passam por ciclos de evolução e mudança, obedecendo às leis universais do progresso espiritual. Este período de transição não é apenas o fim, mas também um novo começo, marcando a entrada em uma era de maior harmonia e compreensão entre todas as formas de vida. À medida que nos aproximamos do ponto culminante desta transição, é importante que cada ser encarnado mantenha o foco na luz, no amor e na positividade. A elevação da frequência vibratória pessoal e coletiva é essencial para facilitar o salto quântico em direção a uma nova dimensão de existência. A prática do amor incondicional, da compaixão, da gratidão e do perdão são fundamentais neste processo. As energias que chegam ao planeta neste momento são de uma potência sem precedentes, destinadas a auxiliar todos os seres na sua jornada de ascensão. Estas energias trazem luz e consciência, ajudando a dissolver as velhas estruturas baseadas no medo, na separação e na dualidade. É um convite para que cada um se alinhe com sua verdadeira essência, com o propósito de sua alma e com o bem maior. Nas esferas espirituais, grandes seres de luz trabalham incansavelmente para apoiar este processo. Mestres ascensionados
anjos e seres de dimensões superiores estão sempre presentes, oferecendo sua orientação, amor e proteção. A conexão com estes seres de luz pode ser fortalecida através da meditação, da oração e do pedido sincero de auxílio. O futuro que nos aguarda é repleto de luz, de paz e de alegria. Uma nova terra está emergindo, uma terra onde o amor prevalece sobre o medo, onde a unidade substitui a separação. Este é o destino divino da humanidade, um caminho de retorno à fonte, ao amor incondicional, que é a essência de tudo o que existe. Você pode sentir que está descendo por uma linha temporal, mas, na verdade, a jornada é mais parecida com uma espiral ascendente. Esta forma espiralada permite que você refine e aprimore sua experiência a cada volta que dá. Movendo-se nessa sequência cíclica, você encontra a oportunidade de alinhar-se mais harmoniosamente com sua existência humana em cada ciclo que retorna. Caso algo fique pendente, a espiral lhe oferece a chance de encontrar equilíbrio novamente, mas sob novas condições, permitindo a autocura. Esses ciclos variam em duração, alguns durando dias, outros anos, sempre com o objetivo de seu crescimento pessoal ao aprender e assimilar suas lições de vida. Essa é a maravilha do conceito humano de tempo. Os seres humanos experimentam e experimentaram emoções e situações, muitas vezes seguindo um padrão de ciclos de 7 anos, para facilitar a harmonização entre mente, ego e coração, ou entre sua natureza humana e sua essência espiritual. Quando essa sincronia é alcançada, você avança para novos ciclos e experiências. Esse é o desafio proposto pela Terra. O jogo terreno é sobre esconder sua verdadeira essência perfeita em um mundo de imperfeições. Você se ocultou em diversas dimensões de tempo e espaço, e agora está finalizando um grande ciclo coletivo de consciência. Isso sinaliza uma mudança iminente na energia, levando a um novo nível de compreensão e consciência. Nos próximos meses, você testemunhará um aumento nos chamados desastres naturais e mudanças significativas no cenário global, que irão instigá-lo a repensar sua trajetória evolutiva. Essas mudanças trarão novas oportunidades rapidamente, pois você está inserido na espiral temporal. Você cria essa ilusão de tempo através de seu próprio campo energético, seguindo novamente o padrão dos múltiplos de 7. Na busca por retornar ao lar, você procura por familiaridades, muitas vezes não encontrando-as onde esperava. Isso pode confundir, especialmente porque, como criador consciente, você tende a manifestar o que deseja ver, em vez de harmonizar-se com o presente. Apesar das dificuldades, o futuro reserva algo incrivelmente emocionante. Você está entrando em um novo ciclo de realidade, onde a experiência humana pode se integrar multidimensionalmente de forma harmoniosa. Este novo ciclo representa um avanço significativo no caminho evolutivo humano. No entanto, soltar o passado será desafiador para muitos. Especialistas em transição escolheram encarnar agora para auxiliar neste momento, e muitos estão ouvindo esta mensagem. Neste novo ciclo, você será capacitado a ver-se como um ser de luz. Apesar das dificuldades, suas imperfeições são, na verdade, a essência da sua beleza. Trabalhadores da luz, ao se perceberem diferentes das normas coletivas, devem reconhecer que essa diferença é a chave para sua beleza única. Harmonizar mente e coração abre caminho para reconhecer e celebrar sua singularidade. No próximo ciclo, a diversidade da experiência humana se expandirá, redefinindo o conceito coletivo de beleza. Você tenta recriar as lembranças do lar em seu planeta, onde a imperfeição é vista como mais bela do que a perfeição. A Terra está se reajustando para alcançar um novo equilíbrio. A necessidade de harmonizar as ações humanas com a Terra é mais urgente do que nunca, especialmente nos próximos 4 anos, que são cruciais para este ciclo. As mudanças climáticas e fenômenos naturais intensificados são parte desse reequilíbrio. Admirar a beleza ao seu redor sem medo é vital neste processo. A beleza imperfeita é um lembrete de que você está participando de um jogo de ser imperfeito.
Histórias de amor e lembranças de Lemúria ilustrarão como a humanidade superou transições similares no passado. Você está, de fato, vivenciando a realidade da quinta dimensão, apesar do aparente caos. Este é um momento de reajuste coletivo, um movimento para realinhar com o que é essencial. Os especialistas em transição estão despertando para guiar este processo. É com profundo respeito que lhes digo: tratem-se com amor e compaixão, nutrindo um ao outro. Este novo jogo requer cooperação e união.